Olha, minha rapaziada, a gente tá indo pro terceiro jogo do técnico Cuca. Nesses três jogos, a gente viu um Atlético se comportando bem, a gente viu um Atlético fazendo muitos gols, sendo muito eficiente na parte ofensiva, a gente viu um Atlético cedendo poucas oportunidades pros adversários. A maioria do torcedor atleticano tá satisfeito com o que tá vendo nessa fase do Cuca como técnico do Atlético, e é natural que esteja até levando em consideração tudo que a gente vinha sofrendo com o técnico Osório. O Osório era um treinador que não conseguiu tirar o melhor do Atlético em nenhum momento. Só que, em meio a essa mudança e essa melhora do Atlético, repito, o Atlético ainda precisa arrumar algumas coisas. O técnico Cuca ainda precisa arrumar algumas questões. E eu sei que o técnico Cuca, ele tem os motivos dele para escalar o Maddison ali. Mas a partir do momento que a gente entende que o concorrente do Maddison é o Léo Godoy, eu acho que todos os motivos do Cuca viram ínfimos. Eu acho que todos os motivos do Cuca não viram motivos pra gente olhar e falar: ah, não, beleza. Eu acho que são motivos pobres, levando em consideração o lateral que você mantém no banco e o lateral que você tem de titular. A diferença Maddison-Léo Godoy é muito grande. A diferença Maddison-Léo Godoy é assustadora. O Léo Godoy, assim, dá para afirmar com tranquilidade que é o melhor lateral das Américas. E o Atlético não tem esse time com tantas referências ao ponto que ele pode desprezar um jogador da capacidade do Godoy. O Atlético tem um bom time e o Godoy seria uma das principais peças. Dispensar uma das suas principais peças por um relacionamento ali de confiança entre o Maddison e o técnico Cuca, eu não sei se vale a pena. Eu não sei se o custo-benefício bate. Eu acho importante você ter peças que o treinador confie. Eu acho importante você ter peças que, assim, entregam essa sensação de confiança para o treinador mesmo. Mas eu acho que a parte técnica ela precisa falar mais alto. Eu acho que a parte técnica precisa garantir titularidade. Eu acho que a parte técnica precisa definir nossos principais nomes, nossas prioridades. Por exemplo, a parte técnica do Godoy deveria ser o suficiente para ter ele ali como a principal peça da lateral direita do Atlético, como uma das principais peças do time titular. Porque eu sempre falo sobre as armas que o Atlético tem para enfrentar qualquer adversário, sobre os fatores desequilibrantes que o Atlético tem para enfrentar qualquer adversário. Você pensando até numa realidade de campeonato brasileiro, você pensando até numa realidade de Série A, o Godoy é um fator que desequilibra ao seu favor. O Godoy é um fator que assim, você pode comparar com os outros 19 times e provavelmente você vai ter vantagem, se você comparar o Godoy com os outros laterais, em relação a todos os outros. O Godoy é uma peça que a gente já destacou aqui várias e várias vezes a capacidade dele. E não tem problema a gente falar de novo. Por exemplo, um lateral com capacidade ofensiva absurda. Cara, o Atlético ainda tá tentando ter, por exemplo, mais volume ofensivo. O Atlético, nesses dois jogos com o Cuca, finaliza pouco. E a gente tá vendo um comportamento muito mais discreto do Maddison, a gente tá vendo um comportamento muito mais retraído do Maddison na hora de apoiar, até para não comprometer defensivamente, que a gente sabe que defensivamente, assim, o Cuca ele quer que sua defesa seja uma fortaleza. É uma das prioridades do trabalho do Cuca. Então, sabendo que a partir do momento que ele vai atacar, a partir do momento que ele avança, ele gera um espaço muito grande ali, o Maddison tá pensando duas, três vezes antes de subir. Só que quando você tem o Léo Godoy, você tem um timing muito melhor na hora de subir para atacar, uma eficiência muito maior na hora de subir para atacar, levando em consideração que você não vai perder a bola, não vai sofrer contra-ataque, não vai sofrer defensivamente. Então, não é só a capacidade de estar no campo ofensivo, é o que você faz no campo ofensivo. E acho que o Léo tem essa capacidade técnica muito maior de manter a bola no pé do Atlético, de saber atacar, de finalizar a jogada. É um jogador muito mais perigoso, sabe? Um jogador que, por exemplo, tem várias armadilhas ali para encarar o time adversário. Como, por exemplo, ataca as costas muito bem da defesa adversária. Até pela velocidade que o Godoy tem. É um jogador que tem um timing quase perfeito para se enfiar nas costas da defesa adversária e gerar um perigo ali. Por exemplo, quando você tem jogadores como o Fernandinho, como você tem jogadores com o Zapelli,
E até mesmo o próprio Christian, que são grandes passadores. E você ter essa flecha do Godoy. É uma jogada que encaixa naturalmente. Então já te traz mais uma alternativa ofensiva, já te traz mais uma alternativa de você quebrar a linha, de você chegar mais perto do gol adversário. Aí você tem outras questões ali que o Godoy pode te ajudar. A própria bola longa, que no último jogo contra o Operário, a gente viu a bola longa do Godoy quebrando essa primeira linha de pressão do Operário, encontrando o Atlético com muito mais capacidade de atacar, até por ter uma superioridade numérica, já que o Operário vinha com muita gente te pressionar. Aí você tem um Léo Godoy que tem esse corredor como uma das suas principais armas, não só atacando espaço, mas recebendo essa bola e chamando os jogadores para o diálogo ali, fazendo tabelinhas, atacando corredores diversos para confundir a marcação. O lateral vai ficar com o Léo Godoy ou vai ficar com o Christian, que vai abrir? O lateral vai ficar com o Léo Godoy ou vai ficar com o Eric, que vai abrir? Então, assim, você vai vendo que ofensivamente o Godoy é uma das suas principais armas, assim como o Zapelli, assim como o Christian. Eu acho que o Atlético ele tem um quarteto ali que te aproxima do gol de maneira muito significativa quando você tem Esquivel por um lado, Godoy pelo outro, e numa faixa central, Christian e Zapelli. E acho que, assim, Zapelli e Esquivel devem interagir, Christian e Godoy devem interagir, porque você tá falando de meia-direita, lateral-direito, meia-esquerda, lateral-esquerda. E se você consegue fazer que esses caras eles interajam, fazer com que esses caras troquem ao longo do jogo, naturalmente você vai criar muitas oportunidades para Mastriani, para Canobbio, para Eric, que for chegar, para o jogador que estiver no lado oposto, porque se você estiver criando pela direita, o jogador da esquerda vai estar nessa zona de finalização. Então acaba sendo um Atlético que tem muita força e ganha ainda mais força quando você tem o Godoy. Eu entendo que cada um tem seu tempo, eu entendo que o Godoy machucou, eu entendo que o Godoy é uma peça que demorou a entrar na equipe, mas já não tem mais desculpa. A gente tá perdendo tempo sem o Godoy. A gente tá perdendo uma arma poderosa sem o Godoy. E levando em consideração que agora tanto o Operário quanto o Maringá vão botar um ferrolho ali pra dificultar o jogo do Atlético e tentar fechar esse corredor central, você ter um jogador pelo lado como o Godoy, que é um cara que te oferece profundidade, é um cara que te oferece bons cruzamentos, um cara que te oferece boas interações ali com o teu ponta, engrandece muito suas possibilidades para enfrentar esse cenário de defesa mais fechado. Sabe? E ainda mais quando você tem um centroavante como o Mastriani. Eu acho que os encaixes do Godoy são muito interessantes, né? Como eu já tinha falado antes, Zapelli e Fernandinho podem achar o Godoy com facilidade para receber essa bola em profundidade e cruzar. Aí você tem um Godoy que chega numa posição de cruzamento, tem um Mastriani muito forte ali dentro da área. Aí você tem um Christian jogando ali pela direita que pode interagir, pode associar ali de maneira muito fácil com o Godoy. Então, assim, de verdade, só falta ele entrar no time titular. Ele entrando no time titular, como ele já vem fazendo, como fez no jogo contra o Operário, ele com certeza vai provar que não tem motivos pra ele sair dali. Com certeza ele vai provar que não tem motivos pra se pensar no Léo Godoy saindo do time do Atlético. Porque é muito bom. O Atlético não fez o investimento que fez à toa. O Atlético não venceu a concorrência que venceu à toa. Só que tá, assim, tá quase chato a gente não conseguir ver o Léo Godoy na sua totalidade. Isso muito por opção de comissão técnica. Precisa deixar claro. O Cuca tem muitos méritos, mas falta esse cenário. Acho que com o Godoy ali, as coisas tendem a funcionar muito melhor. Valeu, pessoal. Tamo junto, é nóis.